Você, dentista, instalou a placa no seu paciente hoje, fez os ajustes, deu 2 tapinhas nas costas dele, tchau, foi muito bom, obrigado pela confiança. Ou você instalou hoje a placa e vai marcar seu paciente e acompanhar com retornos periódicos. O que você faz? Eu, Tassiana, faço ajustes periódicos. Marco o paciente 7 dias depois, avalio como está a adaptação dessa placa, se está gerando pressão em algum dente, se tem algum desconforto, avalio se os contatos estão se mantendo e vejo qual é a adesão do paciente ao tratamento. Você precisa acompanhar seu paciente. Depois eu marco com 15 dias. Depois, daí 1 mês. Se tudo tá ok, eu posso espaçar os retornos. Mas eu preciso o quê? Acompanhar o meu paciente, ver como está a atividade de bruxismo